Recentemente, o João Daronco, analista aqui da Suno, fez uma live para falar mais a respeito dos resultados e perspectivas da Vale, essa mineradora importante. E a gente selecionou os melhores momentos dessa live para você conferir. Segue os melhores momentos. A Vale não tem tanto onde investir, tá? Os investimentos dela são limitados e, por conta disso, ela distribui grande parte de seus caixas. E é por isso que vocês veem, quando vocês pegam, por exemplo, Status Invest e procuram Vale, lá no estado de Invest, vocês vão ver o dividend yield da companhia, tá? A companhia tem um dividend yield muito alto, até estou abrindo aqui para confirmar quanto é que está o dividend yield atual da companhia. A gente está falando de um dividend yield próximo de 15%, que é um valor muito, muito elevado, tá? Aí as nossas expectativas para 2022 deve gerar muito caixa ainda assim, tá? Um dividend yield aí podemos esperar próximo 10% nos preços atuais, um yield bem interessante. Para quem quer saber mais sobre dividendos, temos o guia dividendos na descrição. Vai lá, baixa, gratuito, vai ajudar muito vocês, tá? Mas é uma companhia que gera muito caixa na alta do ciclo e distribui. E é isso que a gente está vendo, tá? Diversas notícias começaram a surgir em relação ao preço do minério de ferro. Essa é a principal variável que vocês devem acompanhar para a Vale, preço do minério. Ela tem um dos custos caixas mais baixos do mercado. O que isso quer dizer? Basicamente que 90% do mercado, ele começa a dar prejuízo, ele já dá prejuízo quando a Vale começar a dar prejuízo. Então, é muito difícil a Vale começar a operar no prejuízo, tá? Porque antes dela, muita gente tem que operar no prejuízo, a oferta ela vai ser muito prejudicada. Então, gosto bastante de companhia, segmento, fundamentos de longo prazo muito positivos, ao meu ver. Tem muito, muito valor aí. O Brasil, ele tem um posicionamento estratégico muito bom, tem minério abundante, tem minério de excelente qualidade, a Vale tem custo caixa muito baixo. Acho que é uma companhia que vale o estudo, tá? Tem questão de barragem, como eu falei, eu estudei e desenvolvi mestrado em relação a isso, tá? Tem uma curiosidade sobre mim, para quem não me conhecia. E aí, ela está desativando todas as. Assim, existem vários métodos de disposição de rejeitos, tá? O método mais tradicional até 2019, Brumadinho, no Brasil, era o método de distribuição ou de disposição de rejeitos em barragens a montante. Existem três: a montante, a jusante e a linha de centro. Não vou entrar em detalhes, mas ela está desativando essas barragens. O termo técnico é descaracterizando essas barragens. Até 2025 a gente deve ter um nível de segurança muito bom, tá? Aumentou-se muita preocupação dela quanto a isso, e é notável isso, tá? Tanto na academia, que a gente evidencia um nível maior de volume de projetos de pesquisa relacionado a isso, quanto ao discurso da companhia também. Então, a companhia está migrando de disposição de barragens para pilhas de rejeito filtrado. Então, é um ponto aí que no longo prazo deve sumir, mas a gente tem que ficar atento, tá? O Daniel Mendes, ele comentou agora uma pergunta, deixa eu só ver. Ele comenta: a Vale tende a pagar dividendos ano após ano, ou pode entrar em algum ciclo de investimentos, como aconteceu com a Klabin? É um bom ponto, tá? Eu acho que, assim, a Vale, pelo tanto que ela gera de caixa, ela consegue investir o que ela tem que investir e distribuir dividendos. Eu acho que ela acaba por ser até mais perene que a Klabin na distribuição de dividendos, por ser mais madura. Acaba que é mais difícil você, que assim, Klabin, né? Quando a gente pega a celulose, Klabin, a gente falando basicamente de fibra longa, e até, por exemplo, Suzano também, a gente consegue plantar as árvores, etc., né? Quando a gente pega minério de ferro, é mais difícil, porque acaba por ser um recurso mais escasso, depende da região, entre outros pontos. Então, ao meu ver, a Vale tende a pagar mais dividendos, tá? Ano após ano. Considerando preços constantes, para assim dizer, né? Porque a gente pode ter um ciclo da alta da celulose e a baixa do minério de ferro, e aí a Klabin distribui mais que a Vale, mas eu acho que, numa normal, a Vale distribui mais que a Klabin, tá? É um perfil mais pagador do que a Klabin. Não sei se eu respondi, Daniel. Se ficar alguma dúvida, coloca nos comentários. Deixa aí que eu busco posteriormente. Então é isso que eu queria trazer sobre Vale.
perspectivas muito boas de longo prazo, companhia muito sólida, distribui muitos dividendos e tem assim perspectivas muito boas para a commodity, tá? A commodity do minério de ferro, basicamente, o minério de ferro ele é destinado à produção do aço, e o aço, ele grande parte, 52% do aço mundial, ele é destinado à infraestrutura e construção. E aí vocês já começam a imaginar quais são os drivers que norteiam isso, tá? Infraestrutura e construção consome grande parte do aço mundial. Depois disso, a gente tem o setor automotivo, carros, setor de bens e capital, máquinas, entre outros, e são esses os principais, tá? O que demanda muito minério de ferro é a China. Por quê? Porque ela tem um processo industrial muito grande, um processo de urbanização muito grande. A China, ela tem aproximadamente 2/3 da população chinesa, ela mora na zona urbana. E como vocês devem imaginar, e aí a gente falando aí 66%, por assim dizer, quando a gente pega o Brasil, por exemplo, quase 90% da população urbana, taxa de urbanização é próxima de 90%. Então, a China ela demandou muito minério, tanto é que a gente teve um super ciclo das commodities lá do início dos anos 2000 até 2010, mais ou menos, puxado pela China, puxado pela migração dessa população que era rural para urbana. Quando a população ela migra do rural para o urbano, as demandas aumentam muito. Você demanda muito mais infraestrutura, você demanda muito mais carro, transporte, comida também aumenta a demanda por proteína, soja também dispara. Tem até uns estudos, posso trazer para vocês. Deixem nos comentários o que vocês acham de eu trazer esses estudos para vocês. Então, mas grande parte do aço vai para a construção civil. E aí a China puxou a demanda nos últimos 20 anos. O que eu espero para o futuro? Tem uma, assim, não só, eu não gosto de me privar só a Índia, tá? Porque existem alguns outros países no leste asiático, principalmente, eu posso citar a Indonésia, que é um país que eu vejo o futuro também muito positivo no quesito commodities. Mas eu vou pegar a Índia, que eu acho que é o exemplo mais fácil de ser visto. A Índia tende a passar por pelo mesmo processo que a China passou. A população urbana da Índia é cerca de 30%. Quando a gente pega o globo e estuda a história, vê a história do globo, a gente vê que existe um processo de crescimento da população urbana muito rápido. A gente tende a passar de 1/3 para 2/3 muito rápido, e aí esse terço final ele é mais lento. Foi o que aconteceu no Brasil e em diversos outros países. A Índia deve passar por esse processo. E sempre que ocorre esse processo, a gente tem uma demanda muito grande por commodities, tá? E aí a Índia, ela tem muita infraestrutura para construir e tem alguns pontos que a China não tem. Tem questão cultural lá, a taxa de fecundação é maior do que a... Não sei o termo técnico para taxa de filhos por casal, tá? Mas a taxa de filhos por casal é maior que na China. Então a população ela cresce a taxas mais aceleradas que a população chinesa. A mesma coisa em Indonésia. A população da China comparada à Índia até ultrapassou, tá? Quando a gente pega a população da Índia, atualmente, a gente está falando aí de 1,4 bilhão de pessoas, que é a mesma população chinesa. Quando a gente pega aí há 50 anos atrás, a população da China, a gente está falando de 660 milhões, ou seja, dobrou em 50 anos, basicamente, enquanto a população da Índia, a gente falando em 460. Então, a taxa de crescimento da Índia é muito maior do que da China. Isso tende a aumentar ainda mais a demanda por commodities, principalmente minério de ferro.